Vocês sabiam de onde surgiu a tradição de pendurar meias na lareira? Já ouviram falar de São Nicolau? Ele é uma peça fundamental nessa história. Imagina só, São Nicolau deixando moedas de ouro nas meias que secavam na lareira. Uma história de generosidade e magia. Agora vamos viajar no tempo e ver como essa lenda se transformou na tradição moderna das meias de Natal. Espalhando-se por culturas ao redor do mundo, essa tradição ganhou adaptações incríveis. Hoje desvendamos a história mágica por trás das meias de Natal, desde uma lenda até a tradição que conhecemos hoje. Deixe um like se curtiu, siga para mais curiosidades e me conte nos comentários se já conheciam essa história.